Yeah, that's a red one. YMCMB flashing lifestyle. Sitting on this top floor, flyer than ever. Landing on the rooftop. Let's get it. Se ele não pensar que na sua profissão é o melhor cameraman, se ele não pensar que é o melhor representante da Nike, não temos ambição. Eu tenho que pensar na minha profissão, sou o melhor. Posso não ser, mas na minha cabeça, eu sou o melhor. Dominoes.